Muito frio no sul do estado. Durante a madrugada, houve geada na serra. A temperatura caiu muito durante a noite e de madrugada chegou a 3 graus negativos na região de Itatiaia. Com a geada, a paisagem da serra ganhou um ar europeu. Uma fina camada de gelo cobriu o chão. A massa de ar polar que provocou a geada continua no Rio. Veja como fica o tempo agora à tarde em todo o estado. A previsão é de poucas nuvens e céu ensolarado, mas a temperatura não sobe. Varia entre 13 e 24 graus em Arraial do Cabo, 9 e 20 em Petrópolis. E no Rio, mínima de 15, máxima de 27 graus. A Polícia Federal revelou que tem uma fita gravada que prova o envolvimento da portuguesa Iselinda Santa Clara, de 75 anos, com o tráfico internacional de drogas. Iselinda foi inocentada após julgamento e o caso dela comoveu a opinião pública. A Polícia Federal já mandou a fita para a Justiça, que vai decidir se abre um novo inquérito contra a portuguesa. A portuguesa Iselinda de Miranda Santa Clara, de 75 anos, foi presa pela Polícia Federal no dia 27 de fevereiro no Aeroporto Internacional do Rio. A acusação? Tráfico de drogas. Ela disse na polícia que esperava um embarque para Portugal quando foi abordada por um homem simpático e falante. Ele teria se oferecido para fazer o check-in. Além da bagagem de Dona Iselinda, ele teria despachado mais duas, onde foram encontrados 27 quilos de cocaína. Iselinda ficou presa 2 meses e meio, até o julgamento, quando foi absolvida. Muito humilhada de ver aquele ambiente todo, aqueles palavrões, aquelas discussões. Algumas mesmo diziam, como é que elas dizem? Eu sou bandida, olha que eu sou bandida, olha que eu não morro. Uso duas pistolas. Na ocasião, a Polícia Federal não questionou a decisão da Justiça, mas afirmou que a prisão de Dona Iselinda foi legal. O juiz Marcelo Granado diz que decidiu pela absolvição não por falta de provas, como muitas vezes acontece, mas porque ficou convencido da inocência da acusada. Até a responsável pela acusação, a procuradora da República, Neide Cavalcante Cardoso de Oliveira, disse que também se convenceu de que a portuguesa tinha sido usada por traficantes. Ansiosa, conforme dizia, para rever os netos, Dona Iselinda voltou para Portugal com a única mala que tinha, a mesma que foi levada no dia em que foi presa. Tchauzinho Brasil, tchauzinho a este povo maravilhoso, e até qualquer dia, tá? Segundo a Polícia Federal, em conversa telefônica gravada, a portuguesa Iselinda Santa Clara teria dito: "Nós enganamos todos". Agora, cabe à Justiça Federal decidir se abre ou não um novo inquérito contra a portuguesa. E uma última notícia. Chegou agora há pouco ao Rio o traficante Marcelo da Silva Leandro, considerado braço direito de Fernandinho Beiramar. Conhecido como Marcelinho Niterói, o traficante desembarcou no fim da manhã no aeroporto Santos Dumont. Ele foi preso semana passada no Paraguai, numa ação conjunta da Polícia Federal Brasileira e do Exército Paraguaio. Junto com Marcelinho foram presos outros 7 traficantes que ainda estão no Paraguai. Uma boa tarde para você. Boa tarde, até amanhã às 11h50. Excepcionalmente nesta quarta, eles vêm lançando um produto do caceta para a felicidade de todos os maridões do planeta. Proteja o que é seu, afaste os gaviões da sua área, evite danos na lataria e os perigos dos arrombamentos com o novo Alarme Anti-Azareitor Tapajara. Excepcionalmente nesta quarta, depois de Terra Nostra, Caceta e Planeta Urgente. CBN 860 AM, a rádio que toca notícia. Olá, boa tarde. Surpresa na convocação da seleção brasileira. Ronaldinho Gaúcho é descartado e Edmundo é chamado. E o Globo Esporte tem muito mais. Ronaldinho dá entrevista coletiva e pede paz. Exclusivo. Giovani conta a verdadeira razão por ter trocado o vôlei da quadra pelo vôlei de praia. E os detalhes da estreia de Guga em Roland Garros.
Oi, a gente começa o programa com handball. Líder do campeonato estadual, Flamengo se reforça enquanto espera o clássico contra o maior rival. Sangue argentino para reforçar o handball rubro-negro. O meia Gonzalo e o goleiro Christian venceram o campeonato pan-americano disputado em São Bernardo do Campo entre seleções de 8 países. Estão animados para ajudar o Flamengo a manter a liderança do campeonato estadual. Felipe e Alemão da seleção brasileira chegaram na Gávea há um mês e aprovaram o reforço. Alemão se lembra bem das provocações do novo aliado. Já me incomodou muito na seleção, mas agora tá no mesmo time, né? Ele é argentino, né? Argentino sabe como é que é, chama de boneca, manda beijinho. Mas agora eu tô vendo que ele é gente boa. Christian foi eleito o melhor goleiro do campeonato pan-americano. Gonzalo, o goleador argentino. Os dois já têm data marcada para estrear, dia 13 de junho, pelo campeonato estadual, justamente contra o Vasco, o maior rival. Que tenha muito cuidado com o Flamengo, porque o Flamengo está muito forte. A CBF adiou a apresentação de Edmundo do Vasco e Atirson do Flamengo para depois dos jogos de amanhã pela Copa do Brasil. O Vasco ameaçara não entrar em campo contra o Fluminense por causa da convocação de Edmundo. O mundo milionário do futebol. O Roma comprou Batistuta, pagando o equivalente a 61 milhões de reais ao Fiorentina. E hoje de manhã, o goleiro francês Fabien Barthez, aquele, o carequinha, faz exames médicos em Londres. O Manchester quer pagar ao Mônaco o equivalente a 29 milhões de reais por ele. E para quem não se lembra, o Barcelona pediu ao Lazio 108 milhões de reais por Rivaldo. Pelas quartas de final do Campeonato Brasileiro Masculino de Basquete, o Vasco vence em casa o Londrina e empata a série melhor de 5 em 1-1. Também teve jogo em Minas. Em casa, o Uberlândia recebe o Mogi. A partida não é fácil para nenhum dos dois times. O Mogi vem de uma vitória e o Uberlândia briga bravamente para mostrar serviço em casa. A bola pega fogo em quadra e o Uberlândia vence com o placar apertado, 91 a 83. Aqui no Rio de Janeiro, o Vasco recebe Londrina no segundo jogo das quartas de final. O Vasco está tentando um empate, já que perdeu o primeiro jogo para o Londrina, lá em Londrina. O vascaíno Charles Bird prevê o futuro próximo. Diz que quando o time está por baixo e começa a se recuperar, ouvir a torcida ajuda a entrar no jogo. E a torcida ama Charles. Afinal, é ele quem faz o Vasco passar à frente no fim do primeiro tempo. Mas o Londrina também tem o Charles Bird. O nome dele é Smith, recordista europeu em cestas de 3 pontos, 11 consecutivas. Os dois baixinhos travam um duelo à parte. Smith vence. Ele faz 29 pontos, enquanto Bird faz 27 na partida. Mas a vitória é do Vasco, 92 a 87. Mais um placar apertado nesta série. Depois do intervalo, notícias olímpicas. Incrível, fantástico, extraordinário. No Campeonato Cearense de Basquete é proibido enterrar. Assina TVA, recebe a melhor programação pelo menor preço. Mensalidade a partir de R$ 23,90. Assine já, 574-5050. Você é as escolhas que você faz. Não precisa ser nenhum gênio para saber disso, né? A gente escolhe os amigos, a namorada, a faculdade. Agora, por exemplo, você podia ter trocado de canal. Já que você escolheu não trocar, deixa eu te falar uma coisa. Só você pode fazer suas escolhas. Claro que tem sempre aquele pessoal que fica se metendo, dizendo, pede isso, pede aquilo, presta atenção. Não tem essa. Pedir direito é pedir o que você quer. Quatro, você é livre para pedir. Oh, yes. Esplendor, já à venda, é só um livro. Boas histórias sobre futebol. É tudo o que você precisa para se dar bem nessa competição. Primeiro Brasileirão de Histórias do Futebol. Um concurso da Globo.com.
Mande todas as histórias de futebol que você conhece e concorra a uma viagem às Olimpíadas e a muitos outros prêmios. Inscreva-se e mande suas histórias até 30 de junho. Não vai ter prorrogação nem pênaltis. Realização Globo.com. Olá! Eu sou o mestre do Casa Show. Agora sou eu que indico produtos de qualidade e os melhores preços. Veja só estas ofertas do Casa Show. Piso Duragrês 31 por 31, 7,40 o metro quadrado. Tinta suvinil acrílica Novinil lata 18 litros, R$ 56,92. Janela de alumínio esquadrimetal com vidro canelado 1 por 1,20, R$ 99,92. Quer qualidade e ótimo preço? Procure por mim. Casa Show, o sonho se faz com você. Cuide do seu nariz. Iris tem um carinho todo especial pelo pai, que está muito doente. Ô pai, anda um pouquinho comigo aqui, vai. Quanto tempo eu não vejo você do lado de fora dessa casa. Mas essa carinha de anjo esconde o seu lado mais perverso. Menina, ela pode até morrer se cair. Ia ser muito bom se isso acontecesse, né? Você tá maluca. Principalmente quando o assunto é a sua grande paixão. Por que você tem sempre que implicar comigo quando eu falo do Pedro, hein? Gosta dele também? Gosta? Nesta segunda, estreia a nova novela das oito, de Manuel Carlos, Laços de Família. No basquete cearense, uma regra foi criada para evitar prejuízos. Mas o espetáculo acaba perdendo o brilho e entrando para o folclore do esporte brasileiro. Eu gosto muito da enterrada, né? O público também gosta muito. Mas no Ceará não é assim. No Campeonato Cearense de Basquete, por medida de economia, as enterradas estão proibidas. Esses aros aqui são antigos e não suportam o movimento do aro sobre o vidro e ela quebra. E quebrando fica muito difícil, uma tabela desta custa da ordem de 2 mil, 3 mil reais. Fortaleza e Morada Nova estão decidindo o campeonato num play-off de 5 partidas. Os jogadores capricham nos arremessos de longe. A cesta de 3 pontos é o maior objetivo, mas a torcida já notou que está faltando alguma coisa. Foge um pouco das características do basquete, né? Perde a beleza. Tem enterrada, fica um pouco desanimado. Eu sou a favor, sempre, em qualquer lugar, seja no Nordeste, no Sudeste, no Noroeste, onde for. Marcionílio, é melhor se conformar, pois quem enterrar a bola e ficar pendurado no aro será punido. Ele recebe uma falta técnica e na segunda vez que ele fizer, ele será excluído da partida. E se o aro quebrar, não tem mais jogo e nós vamos ficar parados 3 semanas. Da quadra para a praia e de volta à quadra. Giovanni Ouro, em Barcelona, desabafa. Numa entrevista exclusiva, explica por que deixou a seleção brasileira de quadra há 3 anos. E aproveita para fazer um pedido especial ao grupo. Medalha de ouro olímpica, uma legião de fãs. Por que então abandonar a seleção? A minha ida para a praia foi num momento de crise de cabeça. Eu não conseguia mais treinar. 3 anos depois de trocar a quadra pela areia, Giovanni desabafa. Não era feliz na seleção. Comecei a jogar vôlei igual um funcionário público, ganhando muito dinheiro e sendo pouco feliz. Tudo bem se terminasse por aqui, mas um mês depois de ter deixado a praia, Giovanni confessa que estava com medo. E foi por isso que ele voltou. Foi o medo de não ir para a Olimpíada, de ficar fora da Olimpíada. Eu acho que eu vivo disso, o Tange também. E é o medo do futuro mesmo. O desabafo emociona. Uma decisão de voltar para a quadra é uma decisão meio medrosa, assim, com certos receios, assim, do que poderia causar a nossa volta, o que a gente iria encontrar lá. E o que ele encontrou depois de um mês de volta? A diferença, por exemplo, da lombar, que aqui a gente está saltando um piso duro, então ela incomoda às vezes. É o fato de estar de novo concentrado, tendo que dormir no hotel, eu acho que isso não conta, porque é um objetivo, é muito grande, o objetivo é muito legal para poder, vale a pena você passar por isso tudo de novo.
se uma crise o tirou da quadra e o medo do futuro o trouxe de volta, Giovani sabe os erros que não quer ver de novo na seleção brasileira. Eu peço só para que a gente não tenha problema de grupo, porque é a única coisa que maltrata, que atrapalha muito. Depois, se vai ganhar ou não vai ganhar, não tem problema. O importante é a gente estar confiante do que a gente está fazendo. O presidente da nova Agência Mundial Antidoping, Richard Pound, prometeu financiar 2.500 testes antes dos Jogos de Sydney. Pound disse que vai priorizar a ajuda às confederações de esportes que não têm recursos para pagar os exames. O tenista brasileiro André Sá perdeu na estreia em Roland Garros, mas Guga e Meligeni começaram bem em Paris. A vitória sobre o sueco Andreas Vintigueira deixou o Guga animado. Afinal, nem sempre se consegue vencer por 6-0, 6-0, 6-3. Para mim foi excelente, não vão ser muitos dias assim, tenho certeza que as coisas vão complicar muito daqui para frente, mas tem que aproveitar, né? Não me desgastei tanto, fiz as coisas certas, hoje tomara que venham mais dias desse daqui para frente. Nos outros dois jogos envolvendo brasileiros, André Sá acabou eliminado pelo americano Paul Goldstein, 3-0. Fernando Meligeni fez uma partida emocionante contra o francês Eric Prudhomme. Mostrando o espírito guerreiro de sempre, Meligeni soube se recuperar da derrota por 6-2 no primeiro set. Depois fez a torcida francesa se calar, usando o talento, a raquete e a empolgação. Assim, Fininho venceu os três sets seguintes, 6-4, 6-3 e 7-5. Ano passado, ele chegou às semifinais aqui. Hoje eu lutei, não era um dia daquele que você se sentia 100% dentro da quadra, super feliz, mas você tem que passar esse tipo de jogo, você tem que jogar bem no dia que você está jogando bem. O importante é ganhar, passar para a segunda rodada e aí vamos ver o que acontece. Roland Garros te faz bem, hein? Faz muito bem. Chove muito em Paris agora, nenhuma partida foi realizada. Se a rodada não for adiada, Meligeni joga amanhã contra o espanhol Alex Corretia e Guga vai pegar o argentino Marcelo Charpentier. Já já, Palmeiras e Corinthians prontos para o embate de hoje pela Libertadores. E a convocação surpresa de Luxemburgo, Edmundo, fora de forma, está dentro. Ronaldinho Gaúcho, descartado. Power Up! Chegou o Power Up. Power Up combate o estresse, o cansaço físico e mental. É energia 100% natural. Power Up dá mais poder de memória e concentração. Power Up aumenta a resistência do seu organismo. Seja radical, pede, tira, abre e experimente. Power Up! Power Up é o super energético em cápsulas. Concentrado, prático e diferente. Haja Power! Power Up é pura energia. Compre nas farmácias. Dá uma licencinha. É, toda. Do cacique. Dinheiro sem sair de casa também é do cacique. Tem talão de cheque? Liga 509-5000. Dinheiro rápido é do cacique. Procurando. Mergulho em Paraty. Procurando. Ministro da Fazenda. Procurando. Pousada em Canoa Quebrada. Da próxima vez, procure com Radix. Só Radix tem um pente fino mais certeiro para encontrar exatamente o que você procura na internet de língua portuguesa. Radix não acha, acha. A coluna Nossa Opinião do Globo nunca deixa de trazer uma outra opinião. Os artigos do Roberto Campos batem de frente com os do Hélio Gaspari. O Agamenon cansa de discordar do Zuenir Ventura. Enquanto a parte de baixo da coluna teme em discussão, sempre é o oposto da parte de cima, que adora contrariar a charge da primeira página. Aquela que você geralmente gosta, mas tem gente que detesta. Namoro ou casamento? Amor. Excepcionalmente nesta quarta, os homens estão na mira dessa muvuca e as mulheres estão adorando. De 0 a 10, que nota você me dá? 7. 7? Excepcionalmente nesta quarta, depois de Caceta e Planeta, muvuca.
Ronaldinho é sempre notícia, mas como o futebol para ele só no ano que vem, o craque quer se afastar das lentes e microfones. Queria falar de bola, gol, jogo, mas o assunto é outro. De ressonância magnética, ultrassonografia e raio-x. Descer degraus, sem dobrar a perna direita, Ronaldinho se acostumou a isso. A reclamação é outra. Serão 3 meses no Brasil e ele quer trégua. Menos assédio dos jornalistas. De maneira alguma eu gostaria de ser protagonista sem jogar. Infelizmente as coisas têm acontecido assim na minha carreira. Mas, mais uma vez, gostaria de pedir a colaboração de vocês para que me deixe um pouco mais tranquilo nessa minha recuperação. O joelho não dói. O coração, talvez. Morro de saudade de viver aquele ambiente de seleção brasileira. Sobre a convocação de Edmundo? Estou muito feliz. Mesmo porque ele merece e porque ele tem futebol para estar na seleção brasileira. Uma pose com a mulher e o filho. Uma constatação. Fatalidades também tem lado positivo. O graças também a essa contusão. Eu tô podendo curtir bastante, meu filho. Ah, eu tô um pai muito coruja. Volta e meia, a lista de Vanderlei Luxemburgo apresenta novidades. Na relação para o jogo contra o Peru foi a presença de Edmundo, quando o próprio atacante não esperava. Esse de surpresa. Primeiro porque eu não sabia que tinha convocação. Esse de satisfação. Estou feliz, satisfeito e morrendo de vontade de chegar lá e contribuir bastante. S de seleção. Já vai para 2 anos que eu não visto a camisa da seleção. Nunca tinha ficado um período tão longo. Já estava realmente com muita saudade. Desde a primeira convocação, há 8 anos, Edmundo jogou 37 vezes pela seleção e marcou 9 gols. Conquistou os títulos da Taça da Inglaterra em 1995 e da Copa América em 1997. Para o próprio jogador, um currículo que ainda pode ser melhorado. De fato, Edmundo tem poucas lembranças das quais pode se orgulhar com a camisa da seleção. Um gol em Wembley contra a Inglaterra e um contra a Bolívia em La Paz na final da Copa América. Nessa mesma decisão, quase pôs tudo a perder com um tapa no adversário. Outro momento para se esquecer, a Copa da França. Estou namorando ainda a seleção, né? E ainda não consegui o casamento, porque eu vim numa geração aí, não dei muita sorte não. Os mais velhos, né? Os grandes craques, eu cheguei aí na seleção com Careca, Bebeto, Romário, Renato, Miller. Eu ainda estou um pouquinho abaixo disso aí. Chegou a hora de o craque dos clubes provar que também pode ser um craque de seleção. Quem sobrou desta vez foi o Ronaldinho Gaúcho. O atacante está em grande fase no Grêmio, mas isso parece não convencer Vanderlei Luxemburgo. O sorriso disfarçaria a tristeza, não fossem as palavras. Frustração, né, por não fazer parte de um jogo importante, né, como é esse pela seleção. Então, lógico que eu gostaria de ser convocado. É a segunda vez que Ronaldinho se decepciona com Vanderlei Luxemburgo. A relação que parecia de pai para filho teve sua primeira crise na véspera do jogo contra o Equador pelas eliminatórias. O técnico tirou o atacante do time, alegando que ele estava gordo, o que prejudicaria seu futebol. Mas garantiu. Ronaldinho talvez seja o único jogador já convocado para outro jogo, para tu ver como é que ele está tão dentro do nosso esquema. A ausência entre os convocados para enfrentar o Peru chateou o Ronaldinho, surpreendeu a todos e deixou Luxemburgo com um problema. Como justificar a não convocação se o jogador tem sido o maior destaque do Campeonato Gaúcho? No último domingo, colocou com o pé a bola onde muitos não colocam com a mão. Fez uma jogada de enlouquecer os adversários. Um talento a serviço do Grêmio, à espera do Brasil. Espero me sair bem aqui no Grêmio, mostrando um bom futebol para voltar à seleção. Só depois disso, o garoto vai voltar a sorrir como antes, a encantar como sempre. Olha aí, Ronaldinho pela área, mais um gol, seu Vanderlei.
Jogão de bola hoje à noite. Palmeiras e Corinthians começam a decidir uma vaga na final da Taça Libertadores. E nos dois times, um dos assuntos é o cansaço. Na véspera do jogo, Palmeiras se diverte trabalhando. Nós temos o prazer de entrar dentro de campo e jogar futebol. Esse negócio de cansaço, para nós jogadores do Palmeiras, isso é uma coisa que sempre passou em branco e vai passar em branco novamente para essa partida. Se o time inteiro parece feliz, Alex e César Sampaio estão ainda mais. A convocação para a seleção deixou os dois sorrindo. O único barrado é um tal de favoritismo. Favorito é o Corinthians, né? O Corinthians tem a melhor equipe de futebol brasileiro, considerado por todos. E não muda de uma hora para outra. Se é que tem algum favorito nesse jogo, com certeza não é o Palmeiras. O discurso parece ensaiado para conter a euforia. Mas o Palmeiras confia no próprio futebol. Prova disso é que o único a mudar o tom é quem geralmente esbanja cautela. Lá vem Filipão trazendo otimismo. Se alguns entendem, ou entendiam que a equipe era ruim e que não chegaria, nesse momento, eles estão convidados a participar de mais uma possibilidade, chegarmos a algumas finais. Poupar Ricardinho tem sido uma preocupação constante da comissão técnica. 3 quilos a menos que o peso ideal seria o motivo, o que o jogador discorda. É uma opção da comissão técnica, uma opção de planejamento do Oswaldo, principalmente. Agora, de resto, em relação a peso, a preparado mesmo fisicamente, estou tranquilo, como sempre tive. O artilheiro também foi poupado. Antes de sair, um susto não só no torcedor. Eu fiquei com muito medo, achei que tinha estourado o tendão, estourado o tornozelo, que eu não sentia o pé, ficou adormecido. Tanto é que na hora que eu já dei arrancada, já veio meio mancando, não consegui nem olhar pro Rogério para poder tirar dele a bola, eu chutei a bola do jeito que dava. Luizão está bem, pronto e cheio de vontade. Ele já marcou 12 vezes na Libertadores. É o maior goleador da competição e quer aumentar a marca na partida que define como jogo para homens. Não pode ter medo, acho que a gente tem que respeitar um ao outro. O jogador do Palmeiras respeita a gente respeita eles. É um jogo de 180 minutos, quem sair na frente já sai com a grande vantagem. Este é o atacante que tem a cara do Corinthians e o jeitão da Libertadores. Luizão! O artilheiro corintiano, o artilheiro da Libertadores. A Rede Globo transmite Palmeiras e Corinthians logo depois de Terra Nostra. Prepare a pipoca. Uma ótima tarde para todos nós. Tchau.